Virgem Maria, que acabe com a tristeza e que ponha na mesa o pão de cada dia. Um pedido vou fazer, não podes esquecer, pois são importantes. Levo um abraço do povo, com Natal e Ano Novo, para os nossos imigrantes. Para salvar e no mundo semear a semente do amor. Com o teu amor profundo, semeia a paz no mundo, acaba com o mal. Traz a todos alegria para que cada dia seja um Natal. Ajude as criancinhas que vivem sozinhas, coisa que é notória. Sei que isso vais fazer, mas sem nunca esquecer esta praia da Vitória. Porque tem poder na mão, não temos.
Thank you.